As principais partidas de cada jornada da Bundesliga alemã jogam-se onde o mundo do futebol está. Supersport Máximo. Cuidado com o feio. O feio. Thank you.
Thank you.
Thank you.
à jogada académica. Recupera o Interclube. Gildo. Jogar com o Messi. Cruzamento. A bola não chegou a Minguito. Houve ali uma interseção do jogador da Académica do Soio. E agora o Daniel tentou jogar para o lado esquerdo para Minguito. Entretanto, a bola transpor a linha lateral. Arremesso para o favorável à equipa da Académica. Fortunato Ramos, à medida que o tempo vai passando aqui no estádio 22 de junho, vai aumentando o número de adeptos nas bancadas. Agora temos um estádio, as bancadas estão melhor preenchidas, há um número maior de adeptos a assistir a este desafio. Vamos aguardar de resto que este número aumente à medida em que o confronto vai decorrendo. São duas equipas que estão muito bem classificadas no Girabola 2010, daí que este confronto merecia muito mais público. As bancadas do estádio 22 de junho mereciam estar mais preenchidas. O árbitro agora considerar uma falta clara ali sobre João. Foi carregado o jogador da Académica. Junto à grande área da baliza defendida por Lando. Aí está a pontapé livre já executado. A jogada da formação do Inter jogava porque agora estamos a Académica do Sonho. Bola chegar a Quemboa. Atenção a esta jogada. Alberto. A abertura para Quemboa está em posição irregular. Muito bem o segundo assistente, o senhor Luís Mateus, a levantar a banderola, dando indicações de que o jogador da Académica do Sul estava deslocado. Jogo Inter, Dias Caires. Bola para Minguito. Minguito que está apertado pelo contrário. Agora o árbitro a considerar que é falta. Falta cometida por Debela sobre o lateral esquerdo do Fisi. Não, sobre Pedro Henriques. Kikas. Muito bem, corte foi de Miguel. Arremesso executado pelo Interclube. Já recuperou a Académica. Quemboa a jogar com Chicuba. Agora mais uma vez a bola jogada para fora. Para já uma partida que está muito longe de ser um bom espetáculo de futebol. O Inter Clube, apesar de ter algum ascendente, tem maior domínio de posse de bola. Porque a verdade é que não consegue concretizar as jogadas reais do perigo. Não consegue materializar esta posse de bola. As jogadas do perigo possam eventualmente levar um golo. Académica do Soio que, jogando fora do seu reduto, vai fazendo o seu jogo. Uma vez que um empate aqui diante da turma da polícia
é, diga assim a ponta da verdade, bom resultado para a equipa orientada por Romeu Filipe. É que José Carlos Mamel, este Interclube joga apenas com um avançado, que é o Pedro Henriques, e tem mais dois médios alas com constantes alterações, ora Minguito, ora também o Gildo nas alas, bem como o próprio Jorge, o número 18, enquanto que a Académica do Soio tem três defesas centrais. A equipa do Soio joga com 3-5-2. É, e depois, tudo bem que quem manda é o treinador, neste caso o treinador do Interclube, escolhe o melhor esquema, mas acreditamos. Atenção a esta jogada! Muito bem, Lando a subir, a agarrar o esférico. Já dizia, o Interclube justificava-se, por facto de estar a jogar em casa, justificava ter dois avançados, ou pelo menos ter uma postura atacante mais acentuada, porque está a jogar em casa, tem a obrigação de facto de portanto, chegar à vitória, de procurar o golo. Atenção, campo, a bola vai ao poste. Aí está. Primeira grande oportunidade de gol da partida. Fortunato. Foi novamente o número 11, Kemboa, sozinho, livre de qualquer marcação, dentro da grande área do Inter, com um cabeceamento certeiro, a bola tirou tinta à barra transversal da baliza defendida por Cherry. De facto, uma grande jogada a instantes e podia ter feito melhor o Kemboa. Alguma passividade dos centrais da equipa do Interclube, tanto Kikas como Dias Caires são jogadores fisicamente muito bem constituídos. Olha o tempo, atenção, matou a bola no peito, remate para a esquerda, bola por cima. Ah, a bola passar por cima da baliza do Cherry. Este tempo aqui é indiscutivelmente terror para as defesas no nosso girabola. E é um jogador até franzino, José Carlos Manuel, mas está a dar muito trabalho, quer a Kikas, quer a Dias Caires, que estão centrais até muito mais altos em relação ao Kemboa. Olha o Interclube. Olha o remate de Gildo. Muito por cima da baliza de Lando. Nesta altura, qual é o movimento nos dois bancos? Romeu Filemon e Álvaro Magalhães continuam de pé a orientar as suas equipas. Álvaro Magalhães mandou saltar do banco o número 10, o brasileiro Bala, para exercícios de aquecimento. No lado da Académica do Soio estão também dois atletas a fazerem exercícios de aquecimento. Bala e Manucho Barros, no lado do Interclube. Ninguém está jogando para o Interclube. Atenção, que pode haver perigo. Vai a passar pelo contrário. Remate! Esteve à vista o golo, de Pedro Henriques. Exato, Álvaro Magalhães saltou quase a gritar já golo. Foi uma jogada de Minguito, uma jogada individual. Ganhou a linha do fundo sobre o central da Académica do Soio. Fez um passo recuado, apareceu muito bem Pedro Henriques. Só que o remate não levou à direção certa. É, agora também uma jogada de grande perigo do Interclube. Uma obra-prima de Minguito, que é indiscutivelmente um dos melhores jogadores do Interclube e, quiçá, do Campeonato Nacional de Futebol, do Girabola. Minguito, capitão do Interclube. E ainda bem que está aqui o Rever Reinaldo, o selecionador nacional, porque, de facto, é um jogador com a qualidade do Minguito. Exato. Aí está, não pode estar fora da seleção nacional. Exato, e Zé Carlos, se calhar a presença de Hervé Renard serve de tónico para Minguito, é mais um facto para motivar o jogador Minguito, que está de resto a fazer uma excelente exibição esta tarde. Atenção, a jogando Académica. Estava ali o cruzamento do Miguel, mais Alberto. E agora faz o sinal, Fortunato,
indicando que o sol eventualmente terá interferido. Atenção, agora a bola, o corte, uma vez mais Kemba. O corte foi de guarda-redes, Thierry está com muito trabalho. Olha o Intercourt, pode haver perigo. Gildo, a abertura, levou muito tempo. Perdeu muito tempo o jogador do Intercourt. Foi uma decisão que irritou profundamente o treinador Álvaro Magalhães. Tinha Pedro Henrique à sua direita, fez o mais difícil, o Gildo. Pedro Henrique. Luta com o contrário. O árbitro, entretanto, diz que... Arremete-se manual a favor da equipa do Interclube. Vai ser executado por Pingo, camisola número 13, lateral direito. Já executou. A bola com Kikas. Abertura para o lado esquerdo. Inguito. Vai controlar o esférico. E é espetacular este jogador. Indiscutível. É um regalo. É um regalo. É um regalo para... Os olhos de quem...